Olá, sou Hélio Garriga e eu quero que você seja muito bem-vindo. Eu quero que você seja muito bem-vinda. O objetivo desta meditação é dissolver a ansiedade, de modo a lhe conduzir a um estado emocional tranquilo, equilibrado e de paz profunda. Sente-se em uma postura confortável. Alinhe sua coluna como se uma linha estivesse puxando seu corpo para cima, no topo de sua cabeça. Afaste levemente suas pernas e as deixe relaxadas. Repouse suavemente suas mãos sobre o seu colo. E agora, feche seus olhos gentilmente. Preste atenção na sua respiração. A sua inspiração nutre o seu corpo de oxigênio, de prana e de vitalidade. E a sua expiração libera as energias tóxicas e que não lhe servem mais, purificando e relaxando todo o seu corpo. Inspire luz e vitalidade. E agora expire cansaço, pensamentos negativos, sentimentos negativos, emoções negativas. Inspire luz e vitalidade. E agora expire cansaço, pensamentos negativos, sentimentos negativos, emoções negativas. Inspire luz e vitalidade. E agora expire cansaço, pensamentos negativos, sentimentos negativos, emoções negativas. O seu corpo e a sua mente se harmonizam gradualmente, lhe trazendo um prazeroso bem-estar. Dê permissão para que todos os músculos do seu corpo relaxem suavemente. O seu fluxo de pensamentos começa a diminuir gradualmente, enquanto que todo o seu corpo relaxa no mesmo ritmo. Relaxe, relaxe, relaxe. Se algum pensamento surgir, deixe-o passar e volte sua atenção para o seu fluxo respiratório e para a minha voz. Abandone qualquer expectativa que tenha sobre alguma coisa ou sobre alguém. E agora, transporte-se para um lugar com muito verde,
com muita luz, com um sol delicado, e você está sentado diante de um pequeno riacho de águas límpidas neste local. Há um total silêncio neste local, e você apenas ouve o canto dos pássaros e o som das águas correntes do riacho. O sol delicadamente aquece seu corpo, e uma brisa suave bate em seu rosto, bate em seu corpo. Você está relaxada e em plena paz. E agora, repita comigo mentalmente ou verbalmente. Eu honro aquilo que existe de mais especial e sagrado em mim, e me reconheço como parte de algo maior. Este algo maior é Deus. Eu sou centelha divina. Eu sou parte de Deus. Deus me protege, Deus me guia, Deus me traz segurança, Deus livra-me dos medos, não preciso temer. Como parte de Deus que sou, sinto-me completamente seguro. Sinto-me completamente em paz. Sinto-me pleno. Não tenho motivos para me preocupar. Aceito tudo aquilo que não posso mudar, pois sempre enxergo o lado bom de qualquer situação, por pior que seja. Tudo o que me acontece é para o meu aprendizado, é para o meu crescimento espiritual. Faço sempre o meu melhor. Faço tudo o que está ao meu alcance. Mas aquilo que não depende de mim, eu coloco na mão de Deus, solto e confio. Eu coloco na mão de Deus, solto e confio. Eu coloco na mão de Deus, solto e confio. Eu estou em completa segurança. Eu estou no momento presente. Eu solto o futuro. Eu estou no aqui e agora. Eu solto o futuro. Eu estou no aqui e agora. Eu solto o futuro. Eu estou no aqui e agora. E agora sinto uma paz profunda pairando sobre todo o meu ser. Estou mergulhado em um oceano de tranquilidade, harmonia e paz. Eu estou em paz. Eu estou em paz. Eu estou em paz. Agora, aos poucos, vá se transportando desse ambiente de muito verde, de muita paz, para seu ambiente real, trazendo para seu ambiente real toda essa paz, toda essa tranquilidade e toda essa harmonia conquistada. Vá tomando consciência do seu ambiente real. Movimente suavemente suas pernas e pés. Movimente suavemente seus braços, suas mãos e seus ombros.
E agora, apenas no seu tempo, abra os olhos suavemente. Eu deixo aqui um beijo em seu coração e espero encontrar-lhe em meu próximo vídeo. Deus o abençoe e fique na paz.